Pombal, Alto Sertão da Paraíba, ano de 1920. Uma terra de contrastes marcados pela pobreza do homem do campo, sempre assolado pelas estiagens por este sertão. É nessa terra e nesse contexto que nasceu em 26 de julho de 1920 Celso Monteiro Furtado, do casal Maurício de Medeiros Furtado e Maria Alice Monteiro Furtado. Ainda garoto, deixou o sertão para morar em João Pessoa, onde estudou no antigo Liceu Paraibano. Em 1939, foi para o Rio de Janeiro, onde entra para a Faculdade de Direito. Aos 18 anos, com grande facilidade para escrever, se tornou repórter e crítico musical na revista Da Semana, que circulava na capital carioca nos anos 40. Após a formatura em Ciências Jurídicas, Furtado acaba sendo convocado para integrar a Força Expedicionária Brasileira na Itália. Um ano após a Segunda Guerra Mundial, Furtado passou a estudar em Paris, na Universidade de Sorbonne, no doutorado em Economia, concluindo uma tese em torno do desenvolvimento econômico do Brasil colônia. A primeira mulher dele foi a química argentina Lúcia Tosi. Do casal nasceram Mário e André Tosi Furtado. No final dos anos 40, no pós-guerra, é criado em Santiago do Chile a CEPAL, a Comissão Econômica para a América Latina e o Caribe. O objetivo era a inserção dos países periféricos na América numa política de desenvolvimento tecnológico e industrial, tornando nações emergentes. E Celso Furtado é destaque, defendendo a teoria estruturalista que visava uma reforma no modelo econômico-industrial dos países latino-americanos. A América Latina, na verdade, é condicionada a sua formação histórica pela distribuição de poder. E esse poder nunca foi desconcentrado. Foi sempre parte disso. O poder esteve sempre na mão de poucas minorias. Portanto, era quase uma espécie de domínio da oligarquia. O paraibano escreveu dezenas de livros com destaque para a obra Formação Econômica do Brasil, publicada no final dos anos 50, que influenciou o pensamento acadêmico na área de economia. O economista não pode ser apenas alguém que vende serviços. Ele tem que ser alguém que transmite uma mensagem e que funda baseada em valores, em uma visão do social,
uma visão do país. No Brasil, a vida pública do economista começou em 1958 no BNDES, do governo do então presidente Juscelino Kubitschek. A partir daqui, vai se empenhar na visão de transformar o Nordeste numa região industrializada, minimizando a situação de pobreza nesse lado do Brasil. Eu aceito se o banco quiser criar uma área especializada, um diretor para preocupar-se dos problemas do Nordeste. Em 1959, surge a SUDENE, a Superintendência do Desenvolvimento do Nordeste, tendo como superintendente Celso Furtado. O objetivo era encontrar soluções que diminuíssem as desigualdades sociais e econômicas entre as regiões brasileiras. Dediquei a minha vida a estudar o Brasil, para me responder uma questão que eu me formulei desde cedo. Por que o Brasil é um país atrasado, se tem tantas riquezas? Por que o Brasil, que tem os recursos potenciais que possui, não dá de comer a sua população adequadamente? Por que o Brasil é tão atrasado dentro da própria América Latina?